Por aí com o vento da dor, ao acender a emoção do calor, num som de fundo de lua das pois notava-te algo além desse teu sorriso e a mente no esplendor. Mergulhando dissolvi num comum revelar, cometido emergindo na realidade de a nossa cor, refletiu luzindo no olhar sem. Seja bem-vindo a mais uma conversa sobre música aqui na sua Camões TV. Hoje o tema é música e rua. A grande afluência de pessoas nos centros das cidades tem transformado as ruas num polo de maior presença de artistas e quem desce as calçadas portuguesas facilmente encontra músicos anónimos que, tal e qual como o nosso convidado, encontram na rua um palco para mostrar o seu trabalho. Será a rua um palco de oportunidades? Alex, bem-vindo aqui à nossa Camões TV. Olá, Paulo. Obrigado pelo convite. por teres vindo aqui ao nosso estúdio. E começo por perguntar, será a rua um palco de oportunidades? Eu acho que o mundo é um palco de oportunidades e na realidade, eu acho que para músicos de rua essas oportunidades são criadas até por eles mesmos. E sim, a rua é uma oportunidade. Nós passamos os dias, não é? Passamos uns pelos outros e as nossas oportunidades passam ali, enquanto passamos uns pelos outros e temos músicos que, na realidade, conseguem fazer da rua um palco. Somos muitos, não é? E eu acho que tem um bocado a ver com as vidas das pessoas. Todos nós procuramos uma coisa, não é? Fomos concebidos para tal. Eu, no meu caso, usei a rua como um mecanismo, as pessoas como um resultado, na realidade, do meu trabalho, porque se não for assim, quando a gente vai para um palco ou para um sítio qualquer, a gente vai tocar para pessoas, não é? E para mim isto tem sido um estudo, tocar para as pessoas na rua sem convite, não é? E chegar e saber se surpreende, se cria alguma coisa, se existe contacto. Nestes termos musicais, né? Porque som para mim é tudo e som com música então ainda melhor. Vossos músicos transformam-se em personagens solitárias quando estão a tocar na rua? É o seguinte, nesse ponto de vista, eu acho que todos nós precisamos da solitude, todos nós precisamos estar um bocado sozinhos, como dizem os Guns N' Roses, né? E muitos de nós sabemos que precisamos do nosso bocadinho e eu consegui muitas vezes, para conseguir transparecer e passar uma mensagem de algumas músicas que toco, fechar os olhos, não é?
como fazem muitos, temos que fechar os olhos e emocionar-nos. Não digo que se calhar como um artista, não é? Mas tentar entender o que está nessa música e transparecer isso às pessoas, porque senão eu acho que, na verdade, elas, a música vai ser apenas só uma música. Olha, está ali uma música a tocar uma música. E isso não chega. Isso não chega porque as músicas fazem parte da nossa vida. Para muitas pessoas, as músicas são parte da história de vida delas e é cantada por outra pessoa. E isso acho que tem muito valor e é o que as pessoas acham de valor nisso. Aqui, o teu lugar na rua é simplesmente não teu lugar. É um sítio onde és um bocado nómada na rua, não é? Não fui muito. Eu cheguei a tocar no Porto, em alguns sítios, e tive uma coisa que foi espetacular há uns anos atrás, que foi eu consegui ganhar um valor muito bom, só com uma música, e uma música minha, original, de uma pessoa que vinha de lá de cima. Isto foi na rua de Santa Catarina. Isto foi há alguns 4 anos. Não, 3, velho. E o homem ficou emocionado. E começámos a falar, porque ele também escrevia e ele trabalhava num banco, era gerente de um banco. E começámos a falar sobre este assunto. E ele estava a escrever e disse que não conseguia fazer passar o livro dele, tinha que voltar a reescrever e tal, não sei o quê. E eu disse-lhe, eu por acaso nesse ponto entendo porque a nossa língua e a nossa estrutura em termos gramaticais e verbais e essas coisas todas e o que existe na língua portuguesa precisa de muito trabalho para ser escrito e para ser direto e conciso. Nas minhas obras originais eu utilizo isso, mas tento ao mesmo tempo fugir um bocado, não é? E quando eu toquei a música ao homem naquele momento, ele ficou mesmo uau. Conseguiste mexer com a emoção? Sim, eu quando aperto a mão ao homem para me ir embora, eu sinto um enxumaço de notas e eu fico assim, mas você está a falar a sério? Ele, por amor de Deus, e volto. E eu nunca mais lá pus os pés. Juro que não. Epá, não sei porque, em termos intuitivos, porque eu sei que há pessoas que podem ajudar outras, mas... Tu quiseste só viver aquele momento, naquele... Não. Eu quero que a minha música criar emoções nas pessoas. Eu quero criar momentos únicos. Eu senti que ali foi um momento único. E ao criar isso, deixei ficar aquilo com aquela pessoa. Ficou ali, é como a gente plantar uma semente. E então, a partir daí, comecei a fazer isso na rua e estive no Largo, ali na Rua das Flores, onde tem a Taberna do Largo. São pessoas também muito, muito boas e eles deixavam-me utilizar a eletricidade deles, como faziam com outros músicos. Mas existem sempre algumas rivalidades. E a primeira vez que, na realidade, houve ali um determinado atrito e os músicos juntaram-se para fazer a tarde toda. E eu, pronto, vocês querem fazer assim, pronto, sabiam que eu vinha cá tocar, eu vou-me embora e não apareço mais. E assim fiz.